E olha, um levantamento do Departamento Municipal de Trânsito e Transporte, o DMTT, mostrou que os moradores aqui de Maceió economizaram mais de 8 milhões e 300 mil reais em um ano com a passagem de ônibus. Esse valor, ele é referente à economia que os passageiros tiveram por não pagar mais passagens aos domingos. É isso que a gente quer saber. A Maria Maciel está ao vivo comigo agora e nos traz mais detalhes dos programas sociais que envolvem o transporte público aqui em nossa capital, Maceió. Número maravilhoso para que a gente consiga economizar, né, Maria? Isso mesmo, Wilson. Principalmente quando a gente coloca a situação de centenas, milhares de pessoas que dependem do ônibus, do transporte público para se locomover, como estudantes também, que têm direito ao passe livre. Agora, um outro benefício que tem muita gente já aproveitando em relação aos ônibus é o ônibus o geladão, que traz mais conforto, né, ar-condicionado. E a gente vai conhecer hoje, vamos entrar aqui do meu lado está o André Costa, que é diretor-presidente da DMTT agora, né, para falar um pouquinho, né? A gente está com o ônibus de fundo, a gente vai entrar já já, mas é um grande ganho para a população, para o usuário de ônibus. Boa tarde. Boa tarde, Wilson. Todo mundo aí que está assistindo, fica alerta. Realmente, um grande ganho, né? Quem pode ter um carro ou pagar um transporte um pouco mais caro, um táxi, um Uber, anda ali no ar-condicionado, né? Tem uma comodidade, mas é muito quente, mesmo na chuva é abafado, mas a gente também pensou no usuário do transporte coletivo, né? As pessoas que mais precisam realmente de um transporte de qualidade, é a maior parte da população que usa, e aí o prefeito JHC veio com essa, né? Da gente passar a comprar ônibus novos, nem tinha renovação da frota, mas agora a gente renovasse, mas com essa novidade, ônibus com ar-condicionado. Bom, Wilson, eu vou aproveitar porque o sol está muito quente, eu vou terminar essa entrevista lá dentro. Vamos então entrar aqui no geladão, porque aqui está muito quente, já que a gente tem essa possibilidade, né, de ficar aqui no geladão, né? Então vamos ficar, vou até sentar aqui um pouquinho para conversar. Olha, esse daqui é um dos, já são 50 ônibus, né, que estão rodando já, tem ar-condicionado, e esse é um dos 15 novos que chegaram. Quando é que eles vão estar rodando aqui pela capital? A gente está prevendo no máximo até a próxima semana, se não nessa, na próxima. Então, antes desses 50, geladão, outros 8 ônibus sem ar, mas foram entregues também 0 quilômetros, já nessa renovação da frota, né? E aí 50 geladões já circulando na cidade, outros 15 entregaremos no máximo até a próxima semana, já está só em processo, né, de emplacamento para finalizar, já vai para 65 e a previsão até julho outros 10, 75. Então isso dá uma média, o seguinte: quando você estiver no ponto de ônibus aguardando para pegar seu ônibus, a cada 4 ou 5 que passarem, proporcionalmente um vai ser com ar-condicionado. A gente falava então desse número, né, de quantas as pessoas economizam com esses projetos aí que dão a gratuidade. É exemplo dos estudantes, né? No caso dos estudantes, o passe livre estudantil, né, garante passagem gratuita, são 40, um limite de 44 no mês. Os estudantes já foram mais de 12 milhões de embarques nesse período do passe livre, isso dá uma economia para o estudante mais de 20 milhões de reais nesse período, desde setembro de 2021. Além dos estudantes, aí nós temos também um aumento, né, da quantidade de estudantes com cartões ativos. Antes, né, antes da pandemia, tínhamos apenas em torno de 30 mil estudantes usando transporte coletivo. Hoje, no ano passado, já passaram de 55 mil. Esse ano está quase 50, porque também tem estudante que atrasa, né, teve o prazo aí até 31 de março para se recadastrar. Muito estudante acaba fazendo depois. Então a gente espera que quem está faltando, que o quanto antes, faça o seu cadastro para aproveitar. É mais esse incentivo, né, para que você não abandone os estudos, porque vai ter um custo com passagem. Essa gratuidade também, ela se estende, por exemplo, passe livre aos domingos, né? Isso também tem sido de grande ajuda para muita gente que vai curtir aí um lazer, vai para a praia, outras opções. Sim, sempre aos domingos, né, usando esse cartão, é o cartão Vamos. Esse aqui é a modalidade cidadão. Então, quem quer usar passagem livre aos domingos precisa usar esse cartão. Por quê? Para a gente poder entender onde está embarcando, para onde vai, para a gente poder sempre melhorar a oferta, né, de transporte aos domingos. Então, isso aqui já foram mais de 2 milhões e 600 mil embarques, o que gera uma economia de mais de 8 milhões de reais para o cidadão maceuense, podendo utilizar quantas vezes quiser aos domingos. Já tem um ano esse programa, né, que vai, obviamente, ter continuidade, é lei.
Então, grande conquista para o cidadão. Ele precisa usar o cartão Vamo. Um investimento importante também que a gente fez foi no sistema de validação, né? Já em 2021 fizemos isso. Era um sistema antigo, de 2007. Você, às vezes, botava uma recarga, levava 2 a 3 dias para a máquina, o validador do ônibus, reconhecer aquele valor, aquele crédito. Então, você tinha que esperar 2, 3 dias para usar o crédito que você já colocou, porque era tudo offline, agora é tudo online. Então, a gente vê que é a modernidade também, a gente vê aqui que, inclusive, né, tem uma entradazinha USB para quem estiver dentro do ônibus poder carregar o celular, e isso também vem atrelado a outras tecnologias que estão sendo implantadas. Exato, nesse carregador também a gente colocou, né, aqui funcionando direitinho. Então, são várias portas USB nos ônibus, em vários dos assentos, inclusive nos assentos para cadeirantes também tem as portas USB, para que a gente saiba, hoje todo mundo está conectado, todo mundo utiliza, né, o celular a todo momento. Às vezes, numa viagem ali de ônibus, se aproveita para dar aquela recarga e não ficar sem... com o telefone desligado depois no meio da rua, né? Bom, com ônibus assim, acho que todo mundo vai querer utilizar o transporte público, e é isso que todo mundo espera, né? Quando é que vai aumentar essa frota, então, do geladão? Porque todo mundo está perguntando, mas eu não consigo pegar porque a minha linha é mais difícil, onde eu moro não tem. A gente fez um foco, assim, de colocar o geladão especialmente naquelas linhas que nós chamamos de troncais. São as linhas principais da cidade, as maiores linhas que transportam a quantidade maior de passageiros. Então, às vezes pode acontecer de você não utilizar, obviamente, tem gente que não vai utilizar essas linhas, vai acabar não ainda pegando ali o geladão, né? Mas a gente colocou onde tem a maior oferta de passageiros, né? Essas novos geladão, agora mais 15, vai para 65, eles vão para algumas linhas ali, por exemplo, que pega a região do Fernão Velho, da Colina, são alguns bairros ali que serão atendidos com esses novos, esses mais 15 ônibus geladão. Destacando também que ele tem mais vagas para cadeirantes, né? Os elevadores modernos, para o cadeirante poder ingressar no ônibus. E antes só tinha uma vaga por ônibus, agora são 2 vagas, né, para cada ônibus, tendo um espaço maior para essas pessoas também. Obrigada, então, pelas informações. A gente sabe que são medidas importantes, né, para que essa mobilidade urbana ela faça sentido para quem usa, né? Que é quem importa, que são usuários de ônibus, pessoas que pegam o ônibus todos os dias e quer, claro, além da facilidade, né, ônibus, a qualidade dos ônibus, também conforto. E essas ações que são de gratuidade para que mais pessoas tenham cada vez mais acesso ao transporte público de qualidade. É com você, Wilson. Muito bem, Maria. Adorei. Eu agradecer ao diretor-presidente aí, o André Costa, também. Legal, colocou o celularzinho dele ali, tá ali. Ó, legal, eu tinha observado aí, o nosso, né, repórter cinematográfico mostrou, e eu não sabia, achava que era alguma coisa somente só ali, mas agora é carregador mesmo pro celular, para aquele cara, né, o diretor, que saiu de casa apressado, aperreado ali, tá aquele calor afobado, já vai estar lá no ar-condicionado, já colocou aqui o seu cabinho USB, meteu no celular, já tá avisando. Diretora, tô chegando atrasado, mas tô chegando, viu? Eu tô chegando aí, diretor. Mas eu não posso nem dizer que chegou suado com calor, não, que tá com ar-condicionado aí, não é isso? Muito bem. Diretor, um abraço. Obrigado, André Costa, pela sua participação conosco. Maria, muito obrigado. Aí tem vários pontos. Vamos mostrar o repórter cinematográfico, Maria? Mostra aí quantos pontos tem aí de tomada aí do USB. Vamos mostrar. Vamos mostrar aqui, Wilson, só tem uma coisa aqui, olha, o diretor do DMTT tem um desafio aqui para você, viu? Eita! Tudo bem, Wilson? Tudo bem, diretor. Tô sabendo aí que vem aí de novo, tudo bom, o ônibus... Do alerta. É o ônibus do alerta, né? Quero saber, a equipe São João, quero saber se esse ônibus vai vir mais gelado que o geladão, viu? Eu quero. Lançado. São 24 portas USB. 24 portas, então 20 pontos então do USB. Ô, diretor, eu vou torcer que venha geladão e venha com esses pontos também para a gente poder carregar o celular, para a gente tirar foto lá dentro. Vai, se não vai, diretor? Vai, diretor. Ajuda a gente aí, diretor. Importante. Legal, obrigado ao diretor-presidente André Costa, obrigado. Vou dar uma força aí. Aceita o desafio, diretor. Um abraço, obrigado. Maria, muito obrigado. Maria não quer sair daí, a Maria quer ficar o dia todo dentro do ônibus porque está com ar-condicionado. Eita. Um abraço, Maria. Você volta daqui a pouquinho, Maria. E o diretor-presidente André Costa, diretor da DMTT, né? Porque antes era uma superintendência, agora é um departamento, então ele é diretor-presidente, o André Costa. Legal, excelente essa iniciativa, que é
aumente cada vez mais. Eu estava até conversando com o Dedé, que mora em Fernão Velho, ele disse que tem um ônibus que vai de Fernão Velho também, Rio Novo, não é isso? Até centro também, Geladão. Claro que precisa aumentar a quantidade para que as pessoas possam ter a todos, mas dentro do possível as coisas estão chegando. Legal, Geladão gostoso, que o cara sai correndo nesse calor, entra aí, aí vai aquele fresquinho. Acho que até se a pessoa estiver nervosa, estressada, já diminui, né? Porque o friozinho dá aquela tranquilidade e depois o cara nervoso, meu Deus, minha mulher tá ligando, tá pensando que eu tô fazendo alguma coisa que eu não tô, aí já bota ali, tuco, tá aí, amor, que barulho é esse de ar-condicionado? Se eu tô no Geladão. Mentira! No Geladão com esse som? Esse som é de alguma coisa. Esse som é de motel? Não, eu tô dentro do Geladão, pelo amor de Deus. E calma, que tem mulher que... Aí, tá bom, tira uma foto pra mim, bota aqui uma imagem. Aí você tem que tirar a foto aqui. Aí diz, pronto, aqui, o Geladão. Pronto, aí tá tudo certo, chega em casa, né? Você tá com aquele cheiro de jaula, aquele cheirinho bom, já dá um beijo nela, tá tudo certo, pronto, vai tá tudo tranquilo, beleza. Muito